honra muito grande. Primeiro pelo bom gosto do repertório que eles têm. A forma de cantar. É claro que eu estou gravando aqui, rumo a Goiânia, mas não vou conseguir cantar como Leonardo, nunca. Porque ali está a dupla, está a voz gostosa do Leandro atrás. Mas procurei fazer o melhor de mim, porque eu gosto dessa música. E me sinto muito honrado. E o objetivo também desse disco, que é muito importante, que era o desejo do Leandro. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a...